Now then, my friend, now to your purpose. Patience, enjoy it. Revenge can't be taken with. Coloque esse fone, sai no meu ouvido, cabelo saço, desgraça. Meus queridos e minhas queridas, filho da puta. Meus queridos e minhas queridas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui nesta delícia de canal. Hoje chegou a hora que a gente vai surtar aqui nessa bagaça. Por quê? A gente vai jogar o que vocês estão vendo no título aí, tá ligado? YouTube.exe. E hoje eu tô louco, por isso que eu já separei com o facão aqui, tá ligado? Que hoje eu não vou jogar um jogo só, velho. Não vou jogar um .exe só. Vou jogar quatro, velho. Quatro YouTube.exe. Por quê? Porque eu estava procurando o YouTube.exe que passaram pra mim, tá ligado? Assim, tem o YouTube.exe, velho. Você vai tomar strike até o cu fazer bico, tá ligado? O .exe, velho, vai explodir a sua cabeça. Você vai perder o canal igual eu perdi o meu. Olha que coisa bonita, velho. Nossa, como eu amo YouTube, velho. Puta plataforma maravilhosa do caralho, velho. Enfim, eu estava procurando um YouTube.exe específico, só que eu acabei me deparando com quatro YouTube.exe. Quatro, é quatro. Não tô falando de um, dois, três, é quatro. É quadrologia, é quarteto fantástico da bosta, tá ligado? Aqui na minha frente temos aqui YouTube.exe, YouTube Offline, que também é um .exe. Temos Telepito, que eu acho que é YouTube em espanhol, não sei que porra é essa. E YouTube.exe, tá ligado? Que é um arquivo solitário aqui. Bom, a gente vai jogar os quatro e vamos ver se um for ruim, o outro pode ser bom. Se o outro pode ser bom, o outro pode ser ruim, enfim. Parece que é tudo jogo curto, tá ligado? Então, vamos fazer uma maratona. Vamos ver o que nos aguarda nessa delícia de vídeo, de séries. Ah, detalhe, se você quiser baixar os jogos, vou disponibilizar um pacotão bem grande e gostoso aí na descrição. Fica à vontade pra baixar. E é isso. Vamos ver do que se trata. YouTube.exe. Tô louco pra tomar mais um strike. Ok, vamos começar com esse primeiro então aqui, YouTube.exe. Como vocês podem ver aí, tem um arquivo de .exe, obviamente um aplicativo. E tem também, isso aqui me deixou um pouco tenso aqui. Porque esse aviso aqui, eu achei que eu mesmo tinha deixado. Tem vezes que eu não quero esquecer alguma coisa específica de um jogo. Eu jogo um bloco de notas aí, um arquivo, tá ligado? Com alguma observação. Só que isso aqui, viado, não fui eu que deixei, tá ligado? Ó, eu sou o programador que criou ele. Ele vive no programa e irá observar você. O bizarro dessa estranha criatura é que ela consegue ver a pessoa, mesmo se a webcam estiver desligado. Por favor, não abra o programa. Ou seja, não tenho certeza, mas eu acho que isso aqui é feito por RueBR, tá ligado? Se o criador disso aqui tá vendo essa parada, comenta aí na descrição. Como você vai comentar? Como que você vai comentar na descrição? Comenta aí pra eu saber que você tá assistindo essa bagaça. Enfim, vamos ver do que se trata esse YouTube.exe aqui 1.0, tá ligado? Eu já sei, para de me proteger. Eu quero foder meu PC, velho. Instala vírus até o cu fazer. Ok, da hora, porra. Da hora, velho. Da hora, brother. YouTube, provavelmente deve estar bugando a cabeça. Ó, o editor vai colocar isso aqui em tela cheia. Mas o bagulho é tipo, é uma janela assim. É minúsculo, tá ligado? Mas beleza. Vamos lá. Vídeos recentes. Tem um vídeo aqui clicável. Que é isso aqui? Enter. O Oi era da Ed. Ela deu risada de mim, velho. Pau no cu, mano. Ah, You Are Dead ao contrário. Ah! Olha só. Olha só. Tá morto. Foda-se. Entendi. Agora não dá pra procurar mais. 69. Rapaz, o bicho gosta de 69, hein? E aqui em cima ele bateu a cabeça no teclado, pra variar. Vamos aqui. Olá. Olá. Eu vejo você. É mesmo? Eu tô bonito hoje, tô com cabelo rebelde, mas só ok. Tô bonitinho. Eu sou uma entidade que vive há anos nesse aplicativo. Quando a Google criou o YouTube, ela quis fazer um programa. Detalhe, é quis, não é quiz. Não é pergunta e resposta. É quis, mano. É com S, brother. É com S. Erros à parte, vamos continuar aqui. Para quando as pessoas estivessem sem internet, pudessem acessar o YouTube um dia. Ah, legal. Então é basicamente como se fosse um Spotify. Que você, se você tiver o Spotify pago, você tem a opção de baixar as músicas pra ouvir offline sem precisar de internet.
É uma boa ideia. O YouTube já implementou essa porra, não implementou? Um dos programadores acabou me criando. O que, que você é? Você é um ponto XZ? Você é um vibrador voador? Eu observo as pessoas. Estudo cada movimento. Apenas para poder se divertir. Exatamente como estou fazendo agora. Ok, eu estou sendo stalkeado. Bonito. Hihihihihi. Ele realmente tá me vendo pelado. Tá, e aí, viado? Merda é essa? Não me fala que o jogo é só isso. Isso não é um jogo, tá ligado? What the fuck? Oxi. Deu uns bugs. O monitor que ficou tudo escuro. Acho que essa porra é um vírus. Acho que isso aqui vai me ver pelado enquanto eu tô me trucando. É oficial, velho. Acho que é um vírus aqui, mano. Amor, se isso aqui foi um vírus... Valeu muito a pena. Meu Deus. Ainda bem que eu vou jogar mais 3 jogos aqui. Porque isso aqui foi ridículo. Puta que pariu. Se isso aqui foi um vírus, bem bolado. Você conseguiu foder meu PC. Parabéns. Bom, vamos pro segundo jogo então, né? YouTube Offline. Vamos ver que bagaça é essa aqui, velho. Bom, pode instalar outro vírus. Eu não ligo, velho. Meu PC já tá fudido mesmo. Já tá cheio de Paint, cheio de Sonic.exe, cheio de Mario já. Foda-se essa merda, velho. Foda-se. Pau no meu rabo, velho. Que legal, cara. É, meu querido editor, você vai ter um day off nesse vídeo aqui, cara, porque, olha, metade do jogo não pega, a outra metade é uma bosta, tá ligado? Não tem nada, só instalou um vírus no PC, velho. Vai me ver pelado à meia-noite. Beleza. Vamos pro terceiro jogo, Telepito. Esse aqui é o que mais tá me atraindo, tá ligado? Telepito. Vamos ver esse Telepito aqui. Já instala o vírus nessa bosta. Ok, Telepito, vai. Vamos nesse Telepito. Detalhe, eu baixei tudo da Game Jolt, viu? Puta que pariu, velho. Pera aí que eu vou instalar o rolê rapidinho aqui. Beleza, vamos executar. Acho que isso aqui é russo-romano, tá ligado? Esse aqui abriu. Esse aqui abriu, viado. Essa porra abriu, pelo menos. Tá ótimo, já ganhou, já. YouTube.exe, kill yourself, YouTube. O quê? Oh, não, esse website do YouTube não é suportado para Noob OX. Clique home button para abrir o YouTube Noob OS X Edition. Tá me zoando, velho? Você tá zoando meu PC, velho? Só porque ele laga jogando .exe? Tá louco? Você tá louco? PC noob é sua mãe. Aquela... Bem-vindo ao YouTube.exe, farm noob. Essa carinha, velho. Essa carinha. Corra. Bem-vindo ao Satanto WM. Layout. 667 subscribes. Tá, vamos se inscrever, porra. Ó, tô inscrito. Bem-vindo, clique para um vídeo aleatório. Eu matei a Ana, Satantal. This is a murder. Que é isso? Que é isso que eu tô jogando? 124 é ao vivo? Porra, essa, velho. Não, nem fudendo, vai se fuder, velho. Eu quero voltar. Não, tá ligado? Eu tô... Pera aí. Isso é uma apresentação de slide! Do PowerPoint! Não. Pelo amor de Deus, Deus, cara, não, velho. Pra merda. É uma apresentação de slide, velho. Cara, esse é o nível mais baixo que eu vi um .exe chegando, cara. Vontade de desinstalar o PowerPoint Word. Mano, deletar o System 32 dessa máquina, velho. Eu não tô nem zoando, tá ligado? Eu tô descrente. Só teve jogo bosta. Tem uma salvação. Uma. Tem que ser esse. Senão eu juro que eu perco minha sanidade mental, eu desisto da vida hoje, velho. Mano, eu vou virar um ermitão, vou morar na selva, tá ligado? Se isso aqui não for bom, velho. Ok, esse aqui já começou mais interessante. Primeiro, o inglês tá escrito corretamente. Segundo, a janela é maior. Terceiro, não é tela cheia. Quarto, e mais importante, não é uma apresentação do PowerPoint, velho. Até agora eu tô inconformado, cara. Isso aqui tá aparecendo Google.exe. Google.exe começava dessa forma. Obrigado por baixar o YouTube. Você quer baixar as atualizações antes de começar? Você vai baixar o YouTube no PC. Ah! Eu estou muito bem, obrigado. De nada, tá? Ah! Alto do caralho, vai se fu... Mano, vai dar chiado de novo, quer ver? Você não pode correr. Tá, YouTube é ao contrário, 666. 666, virando sereia, não é dentro da... Ah, sua meia! Caralho, que susto, eu não cliquei em nada, véi. Não, Sonic.exe de novo não, véi. Sonic.exe... Que é isso? Tem um rosto? Mano, tem um rosto, velho. O que tá escrito? Peraí. Cara, tá escrito alguma coisa aí, véi. Se você ver de longe, dá pra ver melhor, mas eu não sei o que tá escrito. Tá, e aí?
E aí, viado? Filha da vaca? Ele não deixa você não baixar. Tá, estou com sorte. Ah, você tem que clicar. Filho da puta, para com essa porra! Ó, você tem que clicar exatamente onde o bagulho quer que você clique, tá ligado? Senão, ó, ele fica dando esse chiado de bicho aí, ó. Vendo? Ó, vou clicar em algum vídeo. 666, YouTube. Ah, então aqui você não pode clicar em nada mesmo. Tá ligado? Você não pode clicar em mais nada. Porra! Você ouviu isso, viado? Foi foda o rolê, velho. O bicho gritou do nada, mano. Chão doente, você viu, mano? Fecha essa porra, fecha. Fecha essa porra. Não, velho, o bagulho tá bom o jogo, cara. Tá da hora o jogo. Fecha essa porra, vai, já. Fecha, vai. O jogo tá bom, o jogo tá interessante. Acho que eu vou ficar aqui mais um pouco. Da vaca! A gente chegou num novo nível de qualidade. Hoje, definitivamente, foi o estopim do rolê, tá? Pois é, meus queridos e minhas queridas. Após uma ressaca de jogos.exe, veio ao meu conhecimento de que temos mais um YouTube.exe, aparentemente, levemente decente, e pra gente não ficar nessa abstinência maravilhosa aí, vamos ver do que isso aqui se trata, né? A gente vai jogar isso aqui com a maior calma do mundo, com a maior tranquilidade de todas, porque a gente já se estressou demais pra um vídeo só e eu literalmente tive que ficar de ressaca hoje, por causa desses jogos que a gente jogou. Então, vamos ver do que isso aqui se trata com a maior tranquilidade do mundo. Tomar meu choco. Ô, filha da mãe! Eu já instalei vírus que sou o cu! Pode instalar isso aí, velho. De onde você veio, eu vejo. Você voltou para mais? Tenho uma pergunta para você. Você acha que já não fez isso por tempo suficiente? Você poderia ir lá fora, curtir o tempo, falar com seus amigos ou tirar umas férias. Mas por quê? Mas você só tem que vir aqui, não é? Eu vou deixar você ficar com essa parte, ok? Você não deveria ter vindo a esse lugar arriscado. Parece que é realmente do mesmo criador. É, Unable to Record, sei lá, foda-se. Mas é, se foi assim que você quis vir, então tudo bem. Ele tá falando do arquivo, né? Tá. Tim Harten. Ó. A fonte e o jeito de escrito e tudo mais é do mesmo criador do Google.exe. O jogo já tá com uma Miley Cyrus na minha cara. Já tá com a Miley Cyrus, velho. Que isso, mano? É tipo um YouTube. É tipo um YouTube, velho. Você está usando uma versão desatualizada do YouTube. Por favor, faça um upgrade para a última versão. Cara, eu fui clicar no vídeo do Jimmy Kimmel, porra. Vamos ver aqui. Pronto. Acho que aqui vai achar alguma coisa boa, né? Vamos ver. Nenhum resultado encontrado. Ah, porra, velho. Atendi! Eu fechei o bagulho! Meu Deus, virou YouTube.exe, velho. Cacete, mano. Assista esse vídeo. Ui, até o final! O bagulho começou sem eu clicar, porra! Nossa, que isso, velho? Mano, que imagem é essa desses malucos aí, velho, no fundo? A da mim não conheço, é tipo padrão de filme de terror, os caras, não sei de onde que é, mas eu conheço. Watch this video until the end. Tá bom, vamos assistir até o final, então. What the fuck? Mano, é YouTube 666. Finalmente! Um jogo que usou esta porra desta lenda urbana à sua vantagem. Quem não conhece o YouTube 666 deveria conhecer. Au! E adora YouTube, tá escrito. Oxi. Saia. Pera aí! Sai agora e não perca o... Ou vai acabar com você, alguma coisa... Nossa! What the fuck? Que? Para! Da porra! Ah! What the fuck, véi? Mano, ele abriu uns... Ah! Oh. Filha da puta! Espero que você tenha aprendido sua lição. Não volte aqui novamente. Meu Deus do céu. Você deveria sempre atualizar suas coisas de ver coisas arriscadas assim. Obrigado por jogar. Record Guard 626. É, eu acho que é o mesmo cara. É uma história deletada do Google.exe. Agradecimento especial, Strongstar Productions. Esse jogo agora vai fechar. Não, você vai dar um jumpscare que eu te conheço, né? Vou até olhar pro lado. Não sou trouxa? Musiquinha legal. Ah, não deu jumpscare.
Mano, ele abriu um monte de coisa no meu navegador. Olha isso, velho. Fuck, velho. Mano, gostei dessa imagem. Vou salvar essa porra, velho. Essa merda, ó. Ele abriu essa coisinha bonita aqui, ó. Até dar um zoomzinho. Ó. Ó a carinha, velho. Os olhinhos bonitos, cara. Isso aqui parece aquele monstro deletado lá do Super Mario Galaxy 2, tá ligado? Aqueles Sky Valley Raio Rola Triste, tá ligado? Bom, é, definitivamente... Eu vou até tomar meu chocolate quente aqui. Definitivamente, esse foi o melhor jogo de todos que a gente jogou. Foi um jogo bom? Não! Meu, perto dos que a gente jogou nesse vídeo aqui, isso aqui foi outro nível, tá ligado? Minha ressaca ficou até curada, velho. Eu fiquei animado. Eu vou sair na rua pelado, tá ligado? Só de toalha, velho. Eu vou sair dançando no meio da rua porque a gente jogou pelo menos um jogo decente nesse vídeo. Imagina se eu não trouxesse esse jogo aqui, aí depois chega a galera, não, mas tem um YouTube.exe que você não jogou. Aí eu vou lá seco jogar em outro vídeo avulso com o mesmo título, what the fuck? E aí esse jogo eu falo, ah, tá, poderia ter trazido no mesmo vídeo. Agradecimentos ao editor aí, consegui encaixar a gente no meio desse vídeo todo. Obrigado, minha ressaca tá curada. Bora voltar pro vídeo aí. Vai. Tchau, tchau, vai embora, vai. Só quero dizer uma coisa pra vocês. Primeiro, quebrei meu fone de ouvido, tá bom? Tá quebrado, porque o Rexzinho 1 ali, ó, ele fudeu com o rolê e agora tá quebrada essa porra, tá? Segundo, isso aqui quebrou a minha sanidade. Eu não vou disponibilizar isso pra vocês. O que eu vou fazer aqui, velho? Tá, o último jogo teve um jumpscare, começou interessante, depois ficou uma bosta, tá ligado? Terceiro jogo, uma merda de uma apresentação. Segundo jogo, não abre. Deixa eu tentar abrir de novo. Vamos tentar abrir de novo? Vai que vai. Vai que agora vai. Não foi. Uma bosta. Primeiro jogo, sensacional. Melhor jogo da face da existência humana, tá ligado? Pelo menos é MPTBR, velho. Orgulho, ó. Orgulho, cara. Orgulho do Rue BR da vida. Enfim, gente, eu literalmente perdi toda a minha sanidade, tá? Eu tava esperando algo melhor, desculpa. Eu realmente tava esperando algo melhor. Isso aqui foi uma bosta. Foi um lixo. Uma merda. Só me deixou com raiva. Só me deixou com raiva. É muito ruim, velho. Puta que pariu! Eu não vou nem falar nada, que eu já desanimei da vida, tá ligado? Ó, os bagulho tá tudo aí na descrição. Foda-se, youtube.exe. Pode banir o canal, pode dar strike. Pode dar 30 strike. Pode fazer Nutella na banheira. Mano, seria um YouTube.exe muito melhor, velho. Se o jogo inteiro fosse o Lucas Neto pelado numa banheira de Nutella, de 4 por uma porra de um Roblox, velho. Na moral, um bloquinho de Minecraft no fundo lá com o screamer do FNAF. Muito melhor, velho. Muito melhor. Daqui... Uma moeba no rabo também de alguém. Eu não sei quem. Enfim, gente, é isso. Eu vou me despedindo por aqui. A gente se vê no próximo jogo. Eu espero que seja melhor. Editor, espero que você se divirta muito editando esse vídeo, viu? Porque, ó, o jogo foi... Cacete, viado. Eu derrubei alguma coisa, não vi que foi. Enfim, é isso, gente. A gente se vê no próximo vídeo. Falou, até a próxima e... Sem mais palavras. Tchau. Tchau. Foda-se. We'll be right back.